após mais uma discussão. Sofri, foi duro, quase superei. Nas redes sociais a velha bloqueei. Sua foto apaguei do celular e já foi embora prometendo não mais ligar. Mas no fim de semana vi uma chamada oculta no meu celular. Foi dupla recaída, fugi também não superei. E já passaram 5 dias e minha atual continua sendo a ex. Foi dupla recaída, continua sendo a ex. Chama na pressão no verdadeiro original. Depois de um dia sem te ver, após mais uma discussão, sofri, foi duro, quase superei. Nas redes sociais até bloqueei. Sua foto apaguei do celular e já foi embora prometendo não mais ligar. Mas no fim de semana vi uma chamada oculta no meu celular. Foi dupla recaída, fingi também não superei. E já passaram 5 dias e minha atual continua sendo a ex. Foi dupla recaída, fingi também não superei. Continua sendo.